Os números da Covid estão em baixa, mas o preço da saúde dos amazonenses será a eterna vigilância, pelo menos até que tenhamos uma vacina ou um tratamento eficaz. Nesse sentido, o Estado vai dar um passo crucial na política de liberação geral para este novo normal, a retomada do transporte fluvial, uma de nossas maiores características. Seguir as regras de vigilância, manter isolamento, observar os limites de passageiros e uso de máscara durante a viagem serão desafios para as autoridades e comandantes de embarcações. E por que será essencial seguir os procedimentos? Porque, ao contrário da capital, quase nenhuma cidade do interior tem estrutura hospitalar compatível com o crescimento rápido da demanda de doentes. E para piorar, são destes portos que saem o transporte para comunidades indígenas, claramente as mais vulneráveis em todo o nosso estado. Toda atenção será pouca nesse momento. Uma boa noite.